É isso aí, galera. Como eu falei pra vocês, agora a gente tá chegando aqui em uma das cachoeiras da propriedade do nosso amigo Dida, mais conhecido como Dida, mas é Zé Venâncio, não é isso? E ele vai estar apresentando aqui pra gente essas cachoeiras que ficam dentro da sua propriedade. E ele vai estar falando, explicando um pouquinho, que ele conhece a área, né? É proprietário aqui há mais de 40 anos, né? Então, ele vai mostrar aqui. É um grande preservador dessa área também. E a gente tem o maior orgulho de estar aqui na propriedade dele, apresentando essas maravilhas, essas belezas naturais que pertencem à nossa terra. E a gente ter pessoas como Dida, que preserva, que tem esse amor pela natureza, a gente fica muito grato. E o canal Luz Minha Terra está aqui para isso, para mostrar essas maravilhas. Quero pedir a vocês que se inscrevam no canal, ativem as notificações no sininho e, se possível, deixem aquele like para fortalecer o trabalho aqui Luz Minha Terra. Valeu, galera? Então, a gente vai estar entrando agora aqui na cachoeira e Dida vai estar apresentando para a gente. É isso, Dida? Vamos começar, né? Vamos começar. Vamos começar a cachoeira do Corrente do Canto. Cachoeira? Rio Corrente do Canto. Cachoeira do Rio Corrente, Corrente do Canto. Canto. Tá certo, pessoal? Essa é a cachoeira do Rio Corrente do Corrente Canto. Do então, Canto. Venham com a gente aí. Pessoal, mais uma vez pedindo a vocês, se inscreva no canal, ative as notificações no sininho e deixe aquele like para fortalecer o canal Luiz Minha Terra, tá certo? Mais uma vez, nós estamos rumo aos primeiros 1000 inscritos do canal. E agora a gente vai estar subindo, como eu falei para vocês, para mostrar a outra cachoeira que tem aqui. São belezas naturais incríveis, incrível da nossa terra, galera. Então, você é nosso convidado, vem com a gente.
ó, você tá vendo a preservação do meio ambiente, ó. Por isso que é muito bom a gente preservar, porque quando você está preservando, você está o quê? Você está ajudando os animais, porque nós somos seres humanos, mas nós temos seres vivos. Um ser vivo, Adaga, vive tudo aqui. Sim. E se você não preservar, onde é que esses animais vão? Né? Então, eu acho que a coisa melhor do mundo é você ter conhecimento de alguma coisa, mesmo que a vez não tenha estudo, mas você ter conhecimento de dentro da natureza. É assim? É o que Dida está falando, eu assino embaixo, pessoal, realmente. A floresta, a natureza, né, ela é a casa dos animais. Mas ela não só é a casa dos animais, Dida, como também é a nossa casa. Nós, seres humanos, não podemos viver distante disso aqui, pessoal. Nós somos criados para ter harmonia com a natureza. Então nós temos que cuidar da nossa casa. E eu mais uma vez parabenizo Dida como proprietário aqui. São quantos hectares, Dida? São 65 hectares, tem 45 hectares de preservação do meio ambiente. 65 hectares de terra, 45 hectares de mata preservada. 45 é de mata preservada. Vocês têm noção disso, pessoal? Vivo criando gado dentro das matas, por causa que eu quero preservar. E eu fiz o cá, que vocês me sabem, isso aqui é tudo legalizado. Uhum. Fiz o cá, tem 45 hectares de preservação do meio ambiente. Show de bola, galera, show de bola, parabéns. Vamos lá, vamos para a cachoeira. Cuidado aqui, meu pão. Agora na outra cachoeira, essa cachoeira nós tínhamos que, por exemplo, dar um nome a ela. Certo. Então vamos criar um nome dessa cachoeira, pode ser cachoeira. É ali, lá embaixo é Encontro das Águas, né? Isso. A primeira e essa daqui é a segunda cachoeira, que é a maior, né? Elas duas são as maiores. De queda d'água ela é maior. De queda d'água é a maior, né? Aí nós temos que pegar o nome dessa cachoeira, porque para você fazer o trabalho. Eu acho que quer que você acha de nós botar o nome, é a Cachoeira das Virgens. Pessoal, estamos agora com Dida aqui mais uma vez, criando o nome para essa cachoeira que a gente está chegando aqui. Ela está logo aqui, a gente já escuta o barulho das quedas d'água. A primeira cachoeira daqui da propriedade dele é o Encontro das Águas, que é a primeira, que é onde o pessoal visita mais, toma banho. Não é isso, Dida? É uma verdade. Mas agora ele vai criar aqui, está criando um nome para essa cachoeira que ainda não tinha colocado o nome. E aí ele sugeriu... Cachoeira das Virgens. Cachoeira das Virgens. Por quê? É uma área que poucas pessoas vêm aqui. Sim. Entendeu? Luiz Minha Terra está vindo aqui com ele, porque a gente quer mostrar essas belezas naturais que tem na nossa terra. Então, Cachoeira das Virgens, galera. Está batizado. Está batizado. Pronto, foi a primeira que nós pudemos. Eu vinha bolando o nome, porque lá nós temos um banho das Virgens. Mas aqui é Cachoeira das Virgens. Cachoeira das Virgens. Está registrado aí no canal Luiz Minha Terra. Pronto. Tá bom, pessoal? Vocês vão ver o que é beleza aqui. Aí eu vou...
também foi batizada como a Cachoeira da Virgem. É isso. Você subir aqui essa cachoeira, ver a beleza, chegar aqui, ó, lá, ó, aqui, ó, pra você só lá ver. Agora aqui você é lá ver, tá vendo? A mata, bom demais. É isso aí, pessoal. Como vocês puderam ver aí, essas belezas naturais incríveis aqui dentro da propriedade do nosso amigo Dida. É, fica aqui na minha terra, lugar fantástico, incrível. Pouquíssimas pessoas conhecem, né, Dida? Estão chegando agora, pouca gente conhece. Vão conhecer mais agora através do canal Luiz Minha Terra. Como ele falou no início do vídeo, aqui é uma propriedade de 65 hectares. 45 hectares é preservado de mata, mata fechada preservada. E esse cara aqui, que eu parabenizo ele por essa disposição, que há mais de 40 anos ele vem, é proprietário daqui, ele vem preservando essa área. Inclusive, o gado que ele cria é dentro da mata, ou seja, ele poderia desmatar para criar o gado, mas ele cria o gado dentro da mata. Então, parabéns, Guida, é um exemplo a ser seguido. E o canal Luiz Minha Terra está aqui para registrar essas belezas naturais. É, fica à vontade, Dida. Você quer falar com o pessoal, fica à vontade. É, o pessoal é o seguinte, nós vimos aqui hoje com o Luiz, né, que tem o canal dele, foi muito bom para dar mais conhecimento ao povo. Essa cachoeira aqui ela é pouca visitada, né? Mas ela já está, né? Já tem muita gente que já vieram aqui. Então o que está precisando, o que nós estamos precisando aqui, Luiz, é mais o povo chegando mais. Porque quando o povo chegando, vai ajudando a gente preservar, certo. E também é... É uma motivação. Precisando, né? É uma motivação. Porque você vê um ajudando o outro, né? Você vê que lá o encontro da Zá, que não dá para filmar ainda lá, é o ponto de apoio, estou fazendo lá a pousada. E aqui isso é um lugar de lazer, certo. De família, muito respeito. E aqui eu respeito as pessoas, todo mundo, certo? Eu sou uma pessoa que eu vejo uma pessoa, do jeito que eu vejo todo mundo. Certo. E nós somos irmãos, que nada ninguém tem nada, isso é tudo do Pai. É, então isso é tudo do Pai, então vamos preservar e vamos também aproveitar das naturezas, né? Né? Disfrutar das naturezas, a beleza da nossa terra, isso, né? Porque isso aqui, eu sinto, só tenho a agradecer a Deus, só tenho a agradecer a Deus, porque Deus me botou para aqui, porque Ele sabia que eu ia preservar. Porque Deus sabe o coração de cada um de nós, né? Então o que eu fiz? O que eu estou fazendo a minha parte, eu hoje estou tendo prejuízo por causa do gado, né? Mas estou tendo lucro através da natureza divina, né? Jesus que está dando mais minha saúde abençoando, me abençoando mais, eu também estou tocando o barco, né? Já estou de idade, mas graças a Deus só tenho a graça a Deus. E peço que todos venham ajudar a gente, né, Lu? É isso aí, pessoal. Vem ajudar. Bom, venho conhecer aqui, porque realmente, é como vocês viram, é um pouquinho. Aqui é maravilhoso, é lugar muito bonito, recomendo, como o Dida falou, é um lugar família, preservado, ou seja, você gosta de excursão, gosta de natureza, gosta de ver esse ambiente, venha pra cá. Encontro das Águas, na propriedade do nosso amigo Dida, tá bom, pessoal? Um forte abraço, que Deus abençoe a todos. Tamo junto. E tamo junto, ative as notificações para você não perder os próximos vídeos, valeu?